Fala aí pessoal, tudo beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou ensinar você como obter o certificado de vacinação contra a Covid-19. Esse é um documento muito importante para quem completou o ciclo de vacinação. Mas antes de começar o passo a passo desse tutorial, caso você esteja vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para conferir todos os tutoriais e reviews do canal. Então vamos para o passo a passo desse tutorial. No primeiro passo, você vai acessar a loja de aplicativos do seu celular ou tablet. Acessada a loja, você vai baixar e instalar o aplicativo ConectSUS. Assim que for instalado, abra o aplicativo. Com o aplicativo aberto, vamos selecionar Entrar com gov.br. Fomos redirecionados para a página de login. Aqui vai ser necessário que você tenha uma conta gov.br. Caso você não tenha uma conta, selecione Crie sua conta. Aqui você vai ter várias opções de cadastro. Então selecione uma opção e crie sua conta no gov.br. Criada sua conta, faça o login no aplicativo. Efetuado o login, na página inicial do aplicativo, vamos até a opção Vacinas. Nessa página vai ser informado o tipo da vacina que você tomou e a data da primeira e segunda dose. Aqui você vai selecionar a vacina que você tomou, no meu caso eu vou selecionar a AstraZeneca da Fiocruz. Nessa página vai ser informada a data da primeira e segunda dose, lote e fabricante da vacina. Aqui vamos selecionar o certificado de vacinação. Esse certificado só vai estar disponível para quem completou o ciclo de vacinação, ou seja, quem tomou duas doses ou a vacina de dose única. Selecione então o certificado de vacinação. Pronto, o certificado foi emitido. Para salvar o certificado, vamos selecionar essa opção. Pronto, meu certificado foi emitido e salvo em PDF. Para compartilhar o certificado ou enviá-lo para o seu e-mail, você vai selecionar essa opção aqui. Aqui você pode utilizar o WhatsApp, e-mail ou aplicativo que você desejar. Esse aqui é o Certificado Nacional de Vacinação. Na primeira parte do certificado, temos o nome completo, filiação, CPF, data de nascimento, sexo e nacionalidade. Temos aqui a data da primeira e segunda dose, tipo da vacina, fabricante e lote. Temos também informações a respeito do local onde foi aplicada a vacina. E na parte final do certificado, há um código alfanumérico e um QR Code. Então é isso aí pessoal, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado de mais esse tutorial aqui no canal. E caso você esteja vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para conferir mais vídeos como esse. Um grande abraço para todos e até o próximo vídeo pessoal!